Olá, bem-vindo a mais um programa de Terapias Complementares. Hoje vou falar sobre a medicina tradicional chinesa. Ao longo dos seus cerca de 4 mil anos de existência, a medicina tradicional chinesa, com todas as suas terapias e complementos, tem sido utilizada não para tratar a doença em si, mas sim o indivíduo como um todo, reequilibrando as energias que o animam e de que tudo é regido pela influência da filosofia Yin Yang da energia vital, Qi. Segundo esta medicina oriental, a associação aos cinco elementos, madeira, fogo, terra, metal e água, ajuda à relação com tudo o que existe, já que dita o equilíbrio cósmico e baseia-se na ideia de que a vida é um processo em constante mutação, como podem ver aqui do meu lado esquerdo. Da mesma forma que as estações do ano se sucedem, os cinco elementos vão transformando-se nos seguintes, num movimento cíclico sem fim. Cada fase desempenha um papel específico na manutenção do equilíbrio natural de toda a existência e todas elas dependem umas das outras. O mesmo sistema funciona com o corpo humano, em que cada órgão tem a sua função e todos necessitam uns dos outros para funcionarem. Ao dar-se um desequilíbrio entre os polos Yin e Yang, isto é, um sobrepõe-se ao outro, começa a surgir a doença. Assim, a medicina tradicional chinesa associa o elemento madeira ao fígado e à vesícula biliar, sendo a emoção deste elemento a ira. O elemento fogo está diretamente ligado ao coração e intestino delgado, sendo a sua emoção a alegria. A terra diz respeito ao estômago e ao baço, e ao nível emotivo, à preocupação. O elemento metal associa-se aos pulmões e ao intestino grosso, agregando a tristeza. E por último temos a água, que pertence aos rins, e à bexiga, agregando o medo. Subjacente à doença ou síndrome está uma emoção, e para combater o mal de que se padece, é necessário perceber qual o elo energético que está em falha. Esta é uma das formas de fazer diagnóstico à luz da medicina tradicional chinesa. Por isso, se numa consulta de medicina tradicional chinesa lhe perguntarem como está o seu estado emocional, não estranhe. Por hoje é tudo. Já sabe que nos pode acompanhar através da nossa página do Facebook ou entrar em contato connosco através do nosso e-mail. Fique bem, sinta-se bem e até para a semana.